Olá, crianças, tudo bem com vocês? Nós estamos no mês de junho, festa junina, não é mesmo? E hoje é nosso dia de fazer a fogueirinha com carimbo da mãozinha, combinado? Então segue um vídeo, a professora vai mostrar para vocês como fazer. Eu espero que vocês gostem e aguardo um vídeo ou uma foto de vocês realizando a atividade, ok? Um super beijo e até a próxima! Então a tinta aqui na mãozinha da criança. Que cor é essa, Derek? Vermelho. Vermelho, muito bem, vermelho. Muito bem. Vou misturar um pouquinho. Que cor é essa aqui, Derek? Amarelo. Amarelo. E misturando com vermelho, olha lá, ó, ficando laranja, né? Depois de pintar toda a mãozinha, nós vamos carimbar aqui para formar então a fogueirinha. Aqui, ó, Derek. 1, 2, 3 e... Coloca a mãozinha. Isso. A gente aperta um pouquinho. Pode tirar, Derek. E então ficou formada a fogueirinha com o carimbo das mãos.